Do jeito que você me olha, você me fascina. Eu fico louco por você, esse amor me domina. Podemos sair por aí, fazer um programa legal. O fim de semana curtir e tal, e tal. Chega mais perto de mim.
Segue o programa Fatos e Imagens, direto do Entre RS 94 anos. E hoje nós estamos recebendo aqui, não é, uma senhora de Natal, a Ana, tem parentes aqui em Três Rios, e toda a oportunidade que vem ao Rio, vem a Três Rios para dançar aqui. Boa noite. Gosto muito desse clube, gosto muito dos bailes aqui, e venho sempre com a minha irmã. Então, é maravilhoso aqui, vocês estão de parabéns. Você estava me falando que seu pai tinha uma loja aqui. Meu tio. Meu tio. Meu tio é Elson Torno. Ele tinha uma loja aqui na antiga rodoviária. Ela é conhecida como Sãozinho. Ah, o Sãozinho. Lembra? Certo. Agora, como é que você está vendo esta comemoração do Carijó? Nossa, lindo. Estou achando maravilhoso. Vocês estão de parabéns, viu? Tá certo. Leve o nosso abraço lá para Natal e não deixe de vir, não. Todas as vezes. Dê uma passadinha por aqui. Vai ser um prazer. Tá certo. Foi um prazer falar com você. Obrigada. Obrigado pela presença. O sol nascendo, sanfoneiro continua. O baile acaba, ele não para de tocar. Aí pela porta todo mundo vai seguindo. Pela estrada o povo começa a cantar. Não volta mais. Ai, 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 beleza. Ai, ai, ai. A madrugada que passou não volta mais. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. A madrugada que passou não volta mais. Fazer um forró na roça. Segura. Quando tem forró na roça, que bom que é. A gente dança a noite inteira, madeirão. Segura lá. Se o sanfoneiro toca short, é que o negócio fica bom. Aí levanta a poeira, Eleni. Sou o primeiro a chegar e sempre o último a sair. Chego a molhar a camisa de tanto me divertir. Danço como essa solteira que gosta de namorar. Mulher casada sai pra lá. Fiquei de olho na morena, convirei pra dançar. Doidinho de paixão, chameu bem gostoso. Nós fomos pro salão dançar agarradinho de tremer o coração. Seguro na cintura, pego na costela, esfregando, puxa, puxa. Vim carregar a vela, só me conforto bem perto do pai dela. Bora, paixão. Olhar a camisa de tanto me divertir.
casada, sai pra lá. Fiquei de olho na morena, convidei pra dançar. Doidinho de paixão, chamego bem gostoso. Nós fomos no salão dançar agarradinho e tremer o coração. Eu dou um beijo no pescoço, seguro na cintura, pego na costela, entregando coxa a coxa. Fica de gala nela, só me comporto bem perto do pai dela. Bora lá, show. Beleza, obrigado pela presença. Ei, sonaria. Obrigado. Tô fascinado em você, Lelina. Estou querendo sentir teu calor. Teu jeitinho meio me deixou me amar. Quero um pouquinho desse teu calor. Quero ser seu dono, ser seu bem amado. Seu namorado, também quero ser. Serei escravo desse teu capricho. Viverei somente pra amar você. Quero ser seu dono, ser seu bem amado. Seu namorado, também quero ser. Serei escravo desse teu capricho. Viverei somente pra amar você. Bora, paixão. É no balanço gostoso, dois paletes pra cá, um cheio. Você é meu sonho, minha doce amada, linda e encantada, todo meu viver. Meu mundo de sonho, minha flor bonita, coisa cristalina, quero só você. Quero ser seu dono, ser seu bem amado. Seu namorado também quero ser. Serei escravo desse teu capricho. Viverei somente pra amar você. Quero ser seu dono, ser seu bem amado. Seu namorado também quero ser. Serei escravo desse teu capricho. Viverei somente pra amar você. Quero ser seu dono, ser seu bem amado. Seu namorado também quero ser. Serei escravo desse teu capricho. Viverei somente pra amar você. O cara que pensa em você toda hora, oh! E conta segundos se você demora. Está todo tempo querendo te ver, o que já não sabe ficar sem você. E no meio da noite te chama pra dizer que te ama. Esse cara sou eu, oh. O cara que pega você pelo braço, esbarre quem for, interrompa seus passos. Está do teu lado o que der e vier, o herói esperado por toda mulher. Por você ele encara o perigo, seu melhor amigo. Esse cara sou eu. Obrigado. O cara que ama você do teu jeito. Depois do amor você se deita em seu peito. Está dizendo e fala em calor, porque já não sabe ficar sem você. E no meio da noite te chama pra dizer que te ama. Esse cara sou eu. Esse cara sou eu. É. Eu sou o cara certo pra você, que te faz feliz, que te adora, enxuga seu pranto quando você chora. Esse cara sou eu. Esse cara sou eu.
esse cara sou eu. Esse cara sou eu. Boa noite a todos vocês. Obrigado pela presença, é um prazer muito grande estar nessa data especial aqui no Entre Riens, comemorando o aniversário desse clube maravilhoso. Muito obrigado por sua presença, obrigado aos nossos amigos da banda Alfa 2, que hoje nós estamos usando a sonorização deles. Muito obrigado, esse show maravilhoso, que hoje nós vamos dividir o palco com essa banda. Obrigado a todos vocês. Vamos lá, seguindo o bailão. Seguimos com o programa Fatos e Imagens, direto do Entre Riens. 94 anos, eu estou ao lado de um dos baluartes, sócio aqui do Entre Riens, mas já foi presidente do Vila Isabel, na época em que o Vila era quente, o Vila é pra frente. Pois é, o senhor José Cruz participa mais uma vez do Fatos e Imagens, numa noite realmente, uma noite marcante, que é a comemoração do aniversário do Carijó. Boa noite, senhor. Boa noite, Jorge. É um motivo de grande satisfação para mim de estar falando nesse microfone Fatos e Imagens, porque eu sou um frequentador diretamente, entendeu? Porque para mim não tem outro programa melhor do que o Fatos e Imagens, entendeu? Programa que qualquer criança pode ouvir, familiares, entendeu? Entra nas suas casas, na sua televisão, mas só falando de coisas boas, coisas que a gente pode progredir, entendeu? E pensar que aqui no Entre Riens hoje, com Fatos e Imagens, baile de aniversário, é uma das coisas mais brilhantes da minha vida que eu estou vendo, porque o Entre Riens merece. E o Fatos e Imagens merece estar filmando esse grandioso baile, porque na realidade é um baile, melhor baile da região que nós podemos ver. E o Fatos e Imagens, sem dúvida nenhuma, é o melhor programa de toda a região, entendeu? E que é em toda parte, praticamente do Brasil, já do mundo até lá fora, já está pela internet, Fatos e Imagens brilhantando em todo canto do Brasil e do mundo. Eu agradeço. É uma oportunidade que nós temos de mostrar, dar visibilidade a um clube igual o Entre Riens, que é um clube que tem 94 anos, tem uma história linda, e é muito importante a gente mostrar para todo mundo que aqui em Três Rios tem um clube como o Carijó. Jorge, eu sou sócio aqui desde 88, tenho dois títulos do Entre Riens, com muita honra, entendeu? E faço questão de frequentar constantemente aqui, entendeu? E por isso o Fatos e Imagens está sempre presente e vendo a minha presença aqui no Entre Riens. E também agradeço muito você, Jorge Silva, o Alex, entendeu? Que põe na tela diariamente, toda segunda-feira, as quarta-feiras, os sábados, os domingos. É um programa maravilhoso que todo mundo não deve perder. Porque na realidade é o melhor programa de televisão do estado do Rio de Janeiro e até do Brasil. Tá certo. Eu quero agradecer mais uma vez. Vou deixar o senhor divertir, daqui a pouco o senhor é um pé de volta danado, não já puxou a... Gastar um pouquinho a sola de sapato, que é a idade que eu já tenho. Se não gastar um pouco da sola de sapato, fica difícil pra gente vencer. É uma forma de fazer exercício. E é muito importante para as pessoas que estão em casa, né, seu Zé? E venham participar. Venha dançar. Porque dançar faz bem pra saúde, entendeu? Faz bem pra mente, entendeu? E faz bem pra toda a população. Tá certo. Muito obrigado mais uma vez. Nada, eu que agradeço. Obrigado, Jorge. Tamo junto. Valeu, foi a participação do Zezé Cruz aqui no Fatos e Imagens.